Em nome do reitor da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, o professor Fontainhas Fernandes, está aberta a sessão solene comemorativa do 28º aniversário da criação da UTAD. Vai usar da palavra o reitor da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, professor Dr. Fontainhas Fernandes. Sr. Secretário de Estado do Ensino Superior, estimado professor Ferreira Gomes, Sr. Presidente da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte, estimado professor Emílio Gomes, Sr. Presidente do Conselho Geral, estimado doutor Silva Peneda, Sr. Presidente da Associação Académica, Sr. Professora Maria da Graça Carvalho, ilustre convidada, Srs. Reitores, Vice-Reitores e Prós-Reitores das Universidades e representantes dos Institutos Politécnicos, Sr. Presidente do Conselho de Reitores, estimado professor António Rendas, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Vila Real, Srs. Deputados, Srs. Autarcas das Comunidades Intermunicipais do Douro, do Tâmega, do Alto de Trás-os-Montes e do Tâmega e Sousa, digníssimas autoridades civis, militares e do Corpo Diplomático, Srs. Membros do Conselho Geral, Srs. Presidente de Escola, Sra. Provedora de Estudante, Srs. Diretores de Departamento e dos Centros de Investigação, Sr. Administrador, Srs. Diretores de Serviço, Srs. Doutores, estudantes e funcionários, ilustres convidados, meus estimados amigos, minhas senhoras e meus senhores. Agradeço a todos a atenção que quiseram ter connosco, honrando-nos com a vossa presença nesta cerimónia em que se assinala mais um aniversário da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. As cordiais saudações e o nosso agradecimento especial pela presença do Sr. Secretário de Estado e do Sr. Presidente da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte. O nosso grato reconhecimento à professora Maria da Graça Carvalho por nos dar a honra de proferir a oração de sapiência. A excelência da sua carreira como professora universitária e investigadora, bem como o reconhecimento público do seu percurso político em matéria de ciência e de assuntos europeus, dispensam qualquer referência à nobreza do seu currículo. Uma palavra de apreço a todos os que hoje são homenageados, investigadores, funcionários que completam 20 anos de serviço na UTAD e aos melhores alunos dos cursos concluídos no ano letivo passado. Permitam-me, em nome da Academia, manifestar um caloroso agradecimento público a todos os que se aposentaram no decurso do último ano pelo esforço e a disponibilidade que sempre demonstraram em esta instituição. Neste momento festivo, expresso a mais sentida homenagem a todos aqueles que ao longo destas 4 décadas serviram esta instituição. Graças ao seu esforço coletivo e determinação, a UTAD inscreve-se no seio da Universidade Portuguesa e afirma-se como parceiro incontornável no desenvolvimento económico, social e cultural da região e do país. Permitam-me reproduzir as palavras preferidas pelo professor Veiga Simão no início da década de 70, que traduziam o seu pensamento e ação no âmbito da reforma educativa iniciada como Ministro da Educação. Dizia o professor Veiga Simão: "A criação de novos centros educativos é uma decisão ousada e grandiosa, que vai abrir amplas perspectivas para o futuro." Acrescentava ainda que o conceito desta revolução pacífica na educação determina que a política a seguir seja, por excelência, de reforma e de movimento. Passados 40 anos da Revolução de Abril, queremos comemorar ao longo de todo o ano, a exemplo de tantas outras instituições de ensino superior, a chamada Revolução Pacífica na Educação, defendida então pelo professor Veiga Simão. No âmbito destas comemorações, no passado dia 2 de março, assinalámos a tomada de posse da primeira comissão instaladora do Instituto Politécnico de Vila Real, prestando assim homenagem a esta cidade e a todos os que apoiaram a criação e a afirmação de uma instituição de ensino superior em Vila Real. O programa inclui um conjunto de iniciativas em que destaco no próximo dia 31 de maio as comemorações dedicadas aos antigos alunos com os quais contamos neste novo ciclo da instituição. Minhas senhoras e meus senhores, ilustres convidados, nesta minha primeira intervenção no Dia da Universidade enquanto reitor, quero dedicar algumas palavras ao programa de consolidação e de reposicionamento externo desta instituição,
tendo sempre em mente o cumprimento da sua missão e que o principal ativo são todos os que diariamente nela trabalham e estudam. Cientes da imperiosa necessidade de cumprir o programa a que nos propusemos, lançamos as bases de um exigente plano de consolidação, atendendo à situação financeira decorrente da diminuição do orçamento de Estado e do aumento de encargos sociais. Ao nível interno, temos vindo a impor uma agenda exigente, que encaramos como um dos grandes desafios desta Academia, com o compromisso de nunca ocultar a realidade, de modo a que todos compreendam as razões e os objetivos deste enorme esforço que é necessariamente coletivo. Reitero o agradecimento à equipa reitoral e a toda a Academia, todos aqueles que nos acompanham nesta missão, pela enorme disponibilidade para abraçar esta nobre tarefa de colocar a OTAD numa nova trajetória, consciente das dificuldades da situação atual e dos desafios do presente e do futuro. Temos uma enorme missão pela frente, mas não estamos sós. Sublinho a forma elevada e sábia como as escolas, os departamentos, os serviços, os centros de investigação e a Academia em geral nos têm acompanhado no ritmo de tomada de decisões a que nos impusemos. Quero expressar uma palavra especial ao Conselho Geral, na pessoa do seu Presidente, meu estimado Dr. Silva Peneda, pela confiança e a cooperação mantida entre a Reitoria e o Conselho Geral, tendo sempre em vista o alcance eficaz da missão da Universidade. A consolidação da Universidade passa necessariamente pelo êxito de importantes projetos estruturantes em cursos, designadamente no domínio da modernização administrativa, da melhoria de infraestruturas científicas e tecnológicas e no reforço de recursos humanos qualificados em áreas de investigação prioritárias para a Universidade, suportados pelo Programa Operacional do Norte e muito acompanhados em permanência pelo Presidente da Comissão de Coordenação aqui presente. Estão finalmente reunidas as condições para a construção do Régio de Ouro Parque. Numa estreita articulação com a Câmara Municipal de Vila Real, a Rede de Parques de Ciência e Tecnologia Portos Parque e o Instituto Politécnico de Bragança, com quem, com a Autarquia de Bragança, temos vindo a consolidar estratégias coletivas da maior relevância para este espaço do interior norte. A conclusão no próximo ano do Régio de Ouro Parque, numa área de intervenção em que a Universidade e a região possuem competências reconhecidas, abre novas perspectivas de investigação, de desenvolvimento experimental e inovação, bem como transferência em campos científicos transversais a toda a Universidade. A ambição internacional deste projeto exige a participação de todos e o envolvimento de diversos atores nacionais, alguns aqui presentes, com competências em matéria de investigação e desenvolvimento. Minhas senhoras e meus senhores, reiterando as palavras de José Saramago, somos a memória que temos e a responsabilidade que assumimos. Sem memória, não existimos. Sem responsabilidade, talvez não mereçamos existir. Foi com este sentido de responsabilidade que a OTAD implementou uma nova dinâmica, focada na construção de uma trajetória de envolvimento coletivo e de sustentabilidade e no reforço do relacionamento com a região e o país, com claro impacto nas trajetórias de desenvolvimento. O histórico encravamento geográfico do Norte Interior acentua a sua condição de território periférico e marginal, que, associado a um processo generalizado de esvaziamento geográfico, agrava as disparidades de desenvolvimento económico e social. Os indicadores de desenvolvimento comprovam acentuadas diferenças intra-regionais, marcadas pela elevada perda de jovens, pelo elevado índice de envelhecimento e um desencorajador saldo migratório. Os débeis indicadores socioeconómicos do Norte em relação à média nacional, que justificam uma parte significativa dos fundos estruturais destinados a Portugal no próximo período de programação, podem facilmente ser explicados pelos índices registados em zonas deprimidas com as quais temos uma enorme casos do Douro, do Tâmega e deste nosso Alto de Trás-os-Montes. No atual contexto de reorganização do ensino superior, enquanto vértice interior de um triângulo formado pelas universidades públicas do Norte,
a UTAD não pode ficar alheia a este cenário de disparidades regionais. Contudo, este posicionamento não colide com a firme determinação de encontrar novos formatos de cooperação quando se coloca em causa a coesão da região e de um país que se pretende inclusivo e em rede. Foi neste contexto que as universidades públicas do Norte, cujos reitores da Universidade do Minho e do Porto, saúdo calorosamente, se comprometeram nos termos de um memorando de entendimento. Este entendimento representa o ponto de partida e a linha de orientação para aprofundar a cooperação estratégica, a concertação de recursos, a articulação de investimentos e o aproveitamento de oportunidades de crescimento. Permite ainda potenciar oportunidades favorecidas pela proximidade geográfica e pelas experiências de colaboração de um passado recente, traduzindo-se na coexistência de importantes complementariedades. Sr. Secretário de Estado, Sr. Presidente da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte, a difícil realidade do país exige reconhecer que só haverá um efetivo crescimento e convergência no quadro europeu se Portugal for capaz de envolver todos os agentes numa visão global de desenvolvimento sustentável em todas as regiões do país. É neste contexto que temos vindo a potenciar cenários de cooperação estratégica de geometria variável com as instituições de ensino superior que tenho vindo a denominar do Arco do Interior, casos das universidades da Beira do Interior e de Évora, cujas reitorias saúdo vivamente com o propósito de participar de forma proativa numa estratégia regional inteligente. Saúdo com agrado, Sr. Secretário de Estado, a anunciada utilização de fundos comunitários em formatos de atração de estudantes previstas no programa Mais Superior. Uma estratégia com potencialidades para ser alargada à fixação de investigadores, de jovens investigadores no interior, em áreas que possam ter impacto na economia. Estas medidas poderão ter efeitos na fixação de população, caso sejam ampliadas e articuladas com a organização de um programa estruturado de investigação, de desenvolvimento e de inovação, com impacto na criação de empresas e de emprego. A UTAD tem vindo a dinamizar soluções de cooperação regional com o Instituto Politécnico de Bragança, as autarquias, que serão alargadas às associações empresariais e às associações de desenvolvimento, cuja presença nesta sessão saúdo particularmente. A criação de espaços de consenso tem como objetivo contribuir para o alinhamento de estratégias coletivas que se traduzam na criação de um plano de desenvolvimento integrado para os territórios de baixa densidade populacional. Em síntese, a Estratégia Portugal 2020 e os futuros planos regionais deverão considerar fundos estruturais para a dinamização de estratégias coletivas envolvendo as instituições de ensino que já referi do Arco do Interior, com efeitos no crescimento e competitividade das empresas, na sustentabilidade de recursos naturais, na melhoria do capital humano e de capacitação institucional, acolhendo dinâmicas de empreendedorismo e de internacionalização. Em síntese, estamos cientes de que as universidades podem contribuir de forma decisiva para ultrapassar o déficit de qualificação de Portugal em relação à Europa, bem como permitir ultrapassar as fragilidades estruturais deste país. Minhas senhoras e meus senhores, mantemos a mesma sustentada confiança e o otimismo realista com que iniciamos este novo ciclo de afirmação da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Mantemos a mesma determinação em potenciar a confiança, o talento, a inovação e a atitude empreendedora das pessoas, de forma a podermos ultrapassar as dificuldades que surgem em cada momento. Mantemos a mesma energia em fomentar o envolvimento da comunidade académica, reunindo sinergias, potenciando o poder da inteligência coletiva, facilitando condições de aprendizagem e de inovação, fatores fundamentais para o desenvolvimento e afirmação desta universidade. É com este sentido de responsabilidade que temos vindo a incentivar a participação de toda a região, mobilizar as capacidades e a força de vontade da comunidade académica neste ciclo de movimento e mudança que permita garantir a sustentabilidade da região e do país. Termino com a mesma mensagem de otimismo e de confiança que tenho vindo a transmitir com a firme convicção
de que, passado este período conturbado, teremos uma instituição que manterá o historial de prestígio alcançados ao longo de 40 anos de existência. Reafirmo convictamente que acredito nesta região e nas suas gentes, que não se resigna e que luta diariamente por si, pela região e pelo país. Muito obrigado. Vai usar da palavra o Presidente da Associação Académica da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, Dr. Pedro Romeu. Tomo, antes de mais, como meus os cumprimentos já endereçados pelo magnífico reitor, aproveitando desde já para vos saudar desta forma. Antes de mais, e como não poderia deixar de ser, aproveito a ocasião para parabenizar na pessoa do magnífico reitor a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. É sempre motivo de orgulho para nós, enquanto associação académica, poder participar nestas celebrações, não só pelo facto de fazermos parte do sistema há já 26 anos, mas por efetivamente termos consciência que tivemos, ao longo dos anos, influência nos seus destinos. Vemos-nos agora reconhecidos como a maior instituição de ensino superior em Trás-os-Montes. Vemos-nos agora reconhecidos como uma instituição com claro poder de intervenção. Vemos-nos agora reconhecidos na afirmação do sistema de ensino em Portugal. Vemos-nos ainda reconhecidos na importância do desenvolvimento das cidades que nos acolheram, cidades essas que caminharam a passos de gigante no que ao desenvolvimento urbano diz respeito e que dificilmente o fariam caso nós não estivéssemos lá. Por tudo isto, ao cabo destas comemorações, devo mais uma vez frisar que estamos efetivamente todos de parabéns e que o nosso valor enquanto universidade nos é reconhecido, não fosse esta aula magna estar cheia com tantas e tão ilustres personalidades dos mais diversos quadrantes sociais. A UTAD soube sempre ultrapassar os desafios que lhe foram propostos, quer de crescimento, quer de consolidação. No entanto, o desafio é agora outro. Temos de repensar a universidade para a conseguir projetar no futuro. Acredito que, à semelhança do que se passara no passado, conseguiremos novamente contornar uma situação menos boa e conseguir-nos-emos afirmar enquanto uma instituição de referência. Aconteceu isso no passado e estou certo que acontecerá também no presente, por forma a espelhar-se no futuro. Tenho vindo a falar sempre no plural, a usar o nós, e faço-o de forma consciente. Acredito que só envolvendo todos os agentes será possível esta mesma afirmação, e entendo que neste particular se deve salientar o empenho da Associação Académica, tomando nesta a pessoa dos estudantes que representa no sucesso desta casa. Parece-me justo que se lhe reconheça esse valor, sabendo que é compromisso desta direção continuar este mesmo trabalho no futuro. Continuaremos sempre empenhados para que, em conjunto, juntemos as condições para a mudança. Continuaremos sempre empenhados e a participar ativamente na definição e construção de mais e melhores projetos. Continuaremos empenhados a intensificar esforços para que o desenvolvimento de aptidões extracurriculares sejam reconhecidos, uma vez que o mercado valoriza cada vez mais não só as competências adquiridas em contexto de aula, mas também as aptidões dos graduados que ganham no quotidiano. Continuaremos sempre empenhados no combate ao insucesso e ao abandono. Enfim, continuaremos sempre aqui, onde sempre estivemos, e a lutar por tudo aquilo no qual acreditamos. Magnífico reitor, é sabido que as mudanças na economia estão a provocar desajustes na sociedade e a criar paradigmas socioeconómicos cuja compreensão ainda não é clara. É inegável a existência de dificuldades, mas ainda assim acreditamos que essas mesmas nos podem trazer oportunidades dos mais diversos tipos. Como é sabido, também nós, Associação Académica, sofremos de forma direta com essas dificuldades, uma vez que nos debatemos com uma vincada redução nas receitas fixas. Ainda assim, não vamos desanimar. O caminho é para a frente e cabe-nos a nós procurar formas de o encontrar para que os estudantes se revejam naquilo que fazemos, quer na defesa dos seus interesses, quer na prestação de serviços de qualidade, por forma a sermos inovadores e criativos
na procura dessas mesmas oportunidades. Os jovens ainda são a maior fonte de criatividade e de gosto pela mudança, e serão sempre os melhores parceiros no desenvolvimento e criação de riqueza, pelo que peço que se olhe para eles com respeito, mas acima de tudo que se olhe para eles com fé, pois é acreditando em nós que nos darão força para continuar. Caro Secretário de Estado e ilustres presentes, a UTAD está situada numa uma região com condições únicas. Uma região onde, sem prejuízo das feições urbanas, se conseguem manter as condições rurais. Uma região vitivinícola e de turismo, uma região ímpar, que urge ser explorada e aproveitada também a níveis académicos. É urgente criar estratégias mais abrangentes e coletivas. É urgente que se rentabilizem os recursos naturais ao nosso dispor e que essa mesma melhoria se espelhe na capacitação institucional e, consequente, na melhoria do capital humano. É urgente crescer. É urgente criar nas regiões interiores dinâmicas de internacionalização e empreendedorismo. É urgente fixar população, é urgente fixar investidores. É, portanto, urgente pensar o interior e fazê-lo de forma conscienciosa e séria. A Bolsa de Mobilidade que incentivará os estudantes a vir estudar em regiões interiores é já um sinal de preocupação com este paradigma, com esta clara assimetria social, mas por si só essa medida não chegará. É importante que, enquanto estudante que ingressa no ensino superior, se veja a cidade que me está a acolher como algo de diferente de todas as outras. É importante ver nela a possibilidade de me abraçar para uma vida profissional, a possibilidade de eu achar que posso fazer dela a minha futura casa. Caros presentes, é sabido que muito há ainda a fazer, muito há ainda a definir. Na certeza, porém, deixo-vos aqui uma promessa. A Associação Académica será sempre um aliado à causa estudantil e tentaremos sempre, junto do Movimento Estudantil Nacional, debelar todas as dificuldades que nos apareçam. A UTAD sabe que seremos sempre um leal parceiro na procura de melhores soluções para os estudantes desta Academia, e creio que o Sr. Reitor também o saberá. Nós não esperamos facilidades, mas acreditamos que podemos fazer UTAD. Podemos fazê-la nós alunos, nós Associação Académica, nós funcionários, nós investigadores, nós docentes. Enfim, só juntando forças acreditamos ser capazes de fazer mais pela UTAD. Só juntando forças seremos efetivamente capazes de fazer UTAD. Obrigado. Segue-se a projeção de um vídeo sobre os 40 anos de ensino superior na região de Trás-os-Montes e Alto Douro. No início da década de 70, o Ministro da Educação, professor Veiga Simão, considerou uma prioridade a criação de novas instituições de ensino superior em Portugal, com o objetivo de democratizar e de promover o desenvolvimento social e económico do país, tornando-o mais coeso e inclusivo. A rede de expansão e diversificação do ensino superior apostou nesse desenvolvimento mais harmónico do país. E a verdade é que hoje essas instituições são a âncora do futuro. O que seria Vila Real sem a universidade? Ou Trás-os-Montes sem a universidade? O que seria a Beira Interior sem a universidade? O que seria Évora sem a universidade? E essas universidades são oficinas de criação e oficinas de liberdade, de pensamento, de independência. E os governos, na nossa democracia, evoluíram muito, infelizmente, para sincoparem essa democracia. E, no meu entendimento, a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, com as suas congêneres, são hoje aquelas instituições nas quais pode ainda apostar, apesar de todas as vicissitudes, para uma visão do novo modelo de desenvolvimento
que não só desenvolva mais harmonicamente o país, mas internacionalize também em termos regionais. A Universidade de Trás-os-Montes é essencial para a internacionalização da região e deve ter as suas especificidades. Eu diria que essas instituições espalhadas por todo o país e agora também, felizmente, no interior, são a nossa esperança. Passados 40 anos, que futuro? As universidades deveriam, de alguma maneira, fazer entre elas um exame introspectivo e falarem uma só voz e desafiarem o governo para um novo modelo de desenvolvimento do país e para uma visão estratégica que, naturalmente, aprofundando a opção europeia, se ligue ao euroatlantismo e à globalização. Hoje, o alimento do futuro é o conhecimento. E produz conhecimento não só nas instituições do ensino superior, mas também muitas outras. As universidades devem ser agentes de liderança dessa criação de conhecimento e da sua transformação, aquilo a que hoje chamam as hélices triplas do desenvolvimento. E eu ainda aposto nas novas gerações e nas novas gerações que estão nas universidades. Foi neste contexto que foi criado o Instituto Politécnico de Vila Real, cuja primeira comissão instaladora tomou posse em 2 de março de 1974. Pelas impressões que eu tenho recolhido em relação à influência das instituições que sucederam ao Instituto Politécnico, na verdade, eu penso que a ideia que eu tenho, a impressão que eu tenho, é que estas aspirações iniciais que se têm vindo a concretizar ao longo de todos estes anos. O papel do Instituto Politécnico de Vila Real nos domínios do ensino e da investigação científica e tecnológica viria a ser reconhecido, merecendo a passagem em Instituto Universitário em 1979. Eu estive ligado à Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro desde o seu início e em muitas circunstâncias. Lembro-me bem das organizações que o professor Fernando Real fazia para os imigrantes no verão, em que me convidava sempre para ir dizer o que era a região do Norte, e lembro-me especialmente do que foi a preparação do Programa Integrado de Desenvolvimento Regional de Trás-os-Montes, o chamado PEDRITME, em que logo desde o início foi decidido que deveria aproveitar-se a circunstância para fazer crescer todas as instituições da região, nomeadamente, nessa ocasião, o Instituto Universitário. Em março de 1986, o Instituto Universitário de Trás-os-Montes e Alto Douro passou à Universidade. Entretanto, fui para o Governo, para a pasta do planeamento, e na pasta da Educação estava o meu amigo João Deus Pinheiro, e em 1986 tive o gosto de também assinar o decreto que fez a passagem do Instituto Universitário para a Universidade. Nessa ocasião, já com instalações garantidas, com um programa de investigação para a formação dos seus docentes, um observatório do desenvolvimento socioeconómico que também fez parte do PEDRITME e que foi instalado nessa ocasião, portanto estavam criadas as condições para ancorar uma instituição que fosse simultaneamente de investigação, de ensino e que ajudasse e que fosse um instrumental que ajudasse, portanto, ao desenvolvimento da região. O novo regime jurídico das instituições de ensino superior conduziu aos novos estatutos, que determinaram a criação de 4 escolas de natureza universitária e uma de matriz politécnica. Os primeiros presidentes do Conselho Geral foram o professor Dr. Emídio Gomes e o embaixador Seixas da Costa. As universidades portuguesas têm um papel essencial no desenvolvimento do país. E a UTAD, desde a sua criação, tem-se revelado um fator central naquilo que é a dinâmica, uma nova dinâmica para o interior.
O interior do país passa por uma fase muito difícil, uma fase de desertificação, uma fase de perda de massa crítica, e as universidades são um fator de recentragem dessa mesma massa crítica e um fator para potenciar o desenvolvimento regional. A UTAD tem um papel histórico nesse campo. A UTAD tem que saber e conseguir criar uma política de alianças e uma política de ligação com outras entidades, por forma a conseguir definir o seu papel, um papel central e um papel de protagonista essencial no quadro do desenvolvimento do interior. O interior de Portugal acho que conta muito com a UTAD para o futuro. No final de 2013, a UTAD aprovou o plano estratégico intitulado A Caminho de uma Eco-Universidade, visando preparar a Universidade para dar resposta aos desafios da região e do país. É com muito gosto que me associo a esta comemoração dos 40 anos de aniversário da Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro. De facto, nós, em 1974, com a explosão que tivemos de democracia trazida pela Revolução de 74, tivemos também a ocasião de verificar que muitos territórios passaram a ter uma democratização maior no acesso ao ensino superior. E foi a vez também de Trás-os-Montes e Alto Douro poderem ter, pela primeira vez, um Instituto Politécnico. Foi essa a fundação da Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro, que depois veio a ser Instituto Universitário e só depois Universidade, creio que já em 1986. E durante todos esses anos, creio que nesta nova vaga de universidades trazida pela Revolução, a Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro afirmou-se como uma universidade madura, muito responsável também pelo desenvolvimento regional que foi conhecido em toda a nossa região de Trás-os-Montes e Alto Douro. Julgo que quem tenha memória dessa época, e eu tenho alguma porque passei uma parte significativa da minha juventude em Vila Real, pôde constatar como a universidade e o território andaram de braço dado, de mão dada, durante todos esses anos. Vila Real acolheu jovens estudantes de praticamente todo o país, cresceu em todos os serviços e na oferta diversificada que essa nova população exigente trouxe à cidade, mas a verdade é que também a atividade económica em toda a região se desenvolveu bastante, para além da cidade, com o desenvolvimento da universidade. Claro que hoje, passados todos estes anos, em que se cresceu e desenvolveu, como muitas outras no país, a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro tem talvez alguma necessidade de se voltar a recentrar em algumas das áreas que foram a sua razão de ser, que ditaram o seu nascimento. Refiro-me, evidentemente, às ciências agrárias e a todas as áreas que estão mais ligadas com o desenvolvimento sustentável. Hoje nós temos uma oferta de ensino superior muito mais ampla e diversificada. Praticamente os saberes já não têm fronteira e, portanto, muita gente percebe que pode desenvolver de forma avançada os seus conhecimentos sem ter de migrar para regiões que eram até há uns anos menos acessíveis. Nós competimos pelo conhecimento e pelo saber em termos muito diferentes daqueles que existiam há uns anos atrás. E, portanto, a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro está, com certeza, numa fase em que precisa de olhar para o seu futuro, para os próximos 40 anos, voltando a recentrar-se naquilo que é a sua vocação, aquilo que é a sua gênese, complementando aquilo que é a sua oferta, a sua diferenciação com outras instituições do ensino superior e com outras universidades. Sei que é isso que está a acontecer. Precisa de atrair estudantes estrangeiros, na medida em que nós hoje temos boa capacidade para poder atrair e fixar quadros de outros países também. E sei que esse programa de novo desenvolvimento e modernização da universidade terá um impacto extraordinariamente importante, não apenas na cidade, mas, mais uma vez, em toda a região. Aproveito, portanto, esta ocasião para endereçar um abraço de reconhecimento e muito amigo também ao reitor da Universidade, o professor Fontainhas Fernandes, dizer-lhe que aprecio muito o trabalho que a Universidade vem desenvolvendo e espero, sinceramente, que as sementes que agora estão a lançar possam trazer
um resultado tão relevante quanto aquele que nós conseguimos observar nestes últimos 40 anos. Não apenas para a comunidade académica e científica, não apenas para a região de Trás-os-Montes e Alto Douro, mas também para Portugal. A Universidade presta homenagem a todos que ao longo de 4 décadas serviram a instituição, permitindo a sua afirmação como âncora no desenvolvimento social, económico e cultural da região e do país. Vai usar da palavra o Presidente do Conselho-Geral da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, Dr. José Silva Peneda. Senhor Secretário de Estado do Ensino Superior, magnífico Reitor, Senhor Presidente da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento da Região do Norte, Senhor Deputado ao Parlamento Europeu, Professor Doutora Maria da Graça Carvalho, Senhores Doutores, Senhor Presidente da Associação Académica, caros alunos e ilustres convidados. Neste dia da nossa Universidade, em que se mora os 40 anos da sua existência, e em nome do Conselho-Geral, a todos quero cumprimentar. Os dias de aniversário, para além de serem normalmente dias de festa, são motivo de reflexão sobre o passado, disso já tivemos o exemplo, e como a vida é um contínuo, pode também ter lugar uma componente de sonho sobre o que se pretende para o futuro. E esta postura aplica-se não só às pessoas, como também às instituições. Houve alguém que comparou as instituições a seres vivos. De facto, existem instituições que foram capazes de, com o tempo, desenvolver uma cultura que as distingue das demais e, tal como os seres humanos, são capazes também de exibir emoções e sentimentos. Este Presidente do Conselho-Geral que está diante de vós pensa que a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro é um desses casos. O TAD tem uma cultura que a identifica com a região, tem a noção que desempenha um papel que está muito para além de um estabelecimento de ensino superior e quer afirmar-se, em termos de visão de futuro, como uma instituição com responsabilidades no processo de desenvolvimento da comunidade em que se insere. Sabemos bem que nem todos os sonhos se podem transformar em realidade, mas para que isso aconteça é necessário, em primeiro lugar, que exista a convicção de que o sonho possa ver a luz do dia. Mas não basta crer, é preciso querer. Não basta invocar dificuldades, é preciso afirmar capacidades. Neste tempo em que tudo influencia tudo, é preciso conquistar aliados. Neste tempo de incerteza, há que cuidar dos riscos. Neste tempo em que, graças à desconfiança e opacidade, há que conquistar a primeira confiança de alguns, depois de muitos, e evidenciar a transparência dos processos que nos guiam. O que tem acontecido nos últimos tempos na vida desta universidade é um pouco tudo isto. O reitor eleito, o professor Fontinhas Fernandes, apresentou um projeto que mereceu o apoio inequívoco da universidade. Sou testemunha, da forma inteligente, como ele vem preenchendo os requisitos que apontei para que o sonho se torne realidade. Passo a passo, de forma responsável, sem grandes alardes, com humildade e sabendo o caminho que vai pisando, o nosso reitor lá foi conquistando o respeito da tutela. Estou seguro que Sua Excelência, o Secretário de Estado do Ensino Superior, confirmará esta minha afirmação. E tendo percebido que a sobrevivência da UTAD só será possível através da afirmação de um código genético que não só a distinga das demais instituições, mas também que a posiciona como um centro de criação de mais-valias para a região e para o país, tratou de fomentar um espírito de entendimento com as universidades mais importantes da região, as universidades do Porto e do Minho, e com a Comissão de Coordenação e Desenvolvimento da Região do Norte. Este trabalho vai ser coroado com a assinatura em breve de um memorando de entendimento que o Conselho-Geral desta Universidade já aprovou, de modo eletrónico, mas aprovou,
entre as três universidades, na qual elas se comprometem a trabalhar de forma conjunta na operacionalização de um quadro aprofundado de colaboração estratégica interinstitucional. Posso dizer que, da parte do Conselho Geral, este apoio foi generalizado. O conteúdo deste memorando é, na minha opinião, uma verdadeira condição de sobrevivência desta Universidade. Eu sei que para alguns esta observação pode parecer exagerada, mas a verdade é que eu tenho uma percepção muito clara de que, a não haver uma plataforma de compromisso institucional deste tipo, mais tarde ou mais cedo, será o mercado a ditar as suas regras e, nesse quadro, as instituições mais frágeis tenderão a desaparecer. Tenhamos consciência que a UTAD, apesar destes 40 anos de percurso, ainda apresenta as suas fragilidades. E eu penso que este memorando está para além dessa condição de sobrevivência, que é desde si muito relevante. Mas eu acho que este memorando é mais do que isso. Deve também ser visto como um instrumento a favor de uma política de território que tarda a ser clara. Na verdade, vivemos num país dividido por uma linha vertical cada vez mais nítida, que separa duas realidades distintas, sendo que uma delas, o interior, caminha para um processo de desertificação com consequências dramáticas para o país como um todo. Em qualquer processo de desertificação, o que primeiro desaparece é o húmus, para ficar a areia, e só com a areia nada se pode produzir. Por isso, parece ser altamente recomendável uma política de território que discrimine de forma positiva tudo o que possa promover o desenvolvimento das terras do interior, procurando estancar o contínuo fluxo da população que abandona as terras do interior e demanda o litoral. O Estado tem uma palavra decisiva no que respeita à promoção de políticas públicas que tenham como objetivo não só limitar esta drenagem populacional, como promover o inverso, isto é, fazer com que o fluxo tenha um percurso inverso. E, nesse sentido, deveria ser criado um grande programa de deslocalização de muitos serviços da administração pública localizados em Lisboa para outras cidades do interior do país. Penso que não há nenhuma razão válida, a não ser a inércia, para justificar a localização em Lisboa de tudo o que é sede nacional de serviço público. Estamos no tempo da revolução operada nas telecomunicações permite que se comunique em termo instantâneo e, por isso, não há nenhuma razão que justifique a permanência na capital de todo um vasto conjunto de instituições e organismos. As cidades do interior beneficiariam dos efeitos decorrentes de muito maior animação em aspectos económicos, sociais e culturais, como resultado do fluxo de novos e qualificados habitantes. Quanto ao financiamento para a execução deste programa, seria possível, na minha opinião, mobilizar fundos estruturais no quadro de política de desenvolvimento regional. Este programa, obviamente, seria para a aplicação de uma década ou duas, mas no final teríamos um país diferente para melhor. Eu penso que será de facto muito difícil encontrar outra medida política com um tal impacto no sentido de transformar de forma gradual, mas firme, a ocupação do território do nosso país, tornando-o mais equilibrado. Peço desculpa a todos se me estendi para domínios que podem parecer que extravasam os interesses imediatos da Universidade. Mas não é esse o meu entendimento. Sou dos que pensam que uma região ou um país será tanto melhor, mais desenvolvido, quanto melhor for a qualidade das suas instituições. E é nesse sentido que a UTAD tem de ser parte ativa na construção de uma estratégia de desenvolvimento da região norte. Como o professor Veiga Simão, aqui neste filme, nos disse, é que a UTAD pode e deve desempenhar um papel na criação de condições de maior competitividade para toda a região, num quadro muito mais geral de globalização. Quanto ao professor Emílio Gomes, aqui presente, e presidente da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional, eu quero dizer-vos a todos que sou testemunha da forma ativa como ele tem procurado envolver esta Universidade
como player importante em tudo que tem a ver com o futuro do norte do país, como foi o caso do interesse e estímulo que deu para que o morando que referi avançasse, e é mais um sinal que pouco a pouco pode ser o sonho que se venha a tornar realidade, graças também à convergência de esforços que a Comissão de Coordenação tem sabido dar aos impulsos proporcionados pelo nosso reitor. Uma palavra especial de muita amizade à nossa ilustre conferencista de hoje, Sra. Professora Maria da Graça Carvalho, que está a terminar de forma brilhante o seu mandato de deputada no Parlamento Europeu e que tem um percurso, uma carreira notável no domínio da ciência e investigação, e deixando de ser parlamentar europeia, sabemos que vai continuar a beneficiar as instituições europeias com o seu talento. Senhora Professora, muito obrigado pela sua presença e por estar connosco neste dia tão especial. Ao Sr. Secretário de Estado de Ensino Superior, Professor Dr. José Ferreira Gomes, também gostaria de agradecer a sua presença. Quero interpretar como o reconhecimento do trabalho que a equipa reitoral vem desenvolvendo e, sobretudo, hoje quero expressar o nosso reconhecimento pela forma como Vossa Excelência tem apoiado esta nossa interpretação sobre o sentido da existência da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. A todos, muito obrigado. Vai usar da palavra o Presidente da Comissão de Coordenação e de Desenvolvimento Regional do Norte, Professor Dr. Emídio Gomes. Senhor Presidente da Câmara Municipal de Vila Real, Senhor Secretário de Estado do Ensino Superior, Professor Ferreira Gomes, Senhor Reitor, Senhor Presidente do Conselho Geral, ilustre convidada Professora Maria da Graça Carvalho, Sr. Presidente da Associação Académica, Srs. Reitores, Vice-Reitores e Pró-Reitores das Universidades e representantes dos Institutos Politécnicos, Sr. Presidente do Conselho de Reitores das Universidades Portuguesas, restantes autoridades aqui presentes, minhas senhoras e meus senhores, e quebrando um pouco o protocolo, senhores professores da Universidade de Trás-os-Montes, permitindo-me que num momento sempre muito especial para mim, nas pessoas do professor Mascarenhas, do professor Carlos Alberto Sequeira e do Arnaldo, eu cumprimento todos os professores da UTAD. É com muita honra e satisfação, e todos sabem que com particular agrado pessoal, que eu participo hoje nesta cerimónia solene do Dia da Universidade, numa instituição de referência na região norte de Portugal e no país, que se tem sabido afirmar enquanto centro de excelência para a educação permanente e para a criação, transmissão e difusão da cultura da ciência, da tecnologia e da inovação. Eu quero aqui saudar toda a comunidade da Academia da Universidade de Trás-os-Montes Alto Douro, incluindo docentes, alunos, funcionários, pela sua dedicação a esta instituição. E estes 40 anos que simbolizam o início do ensino superior em Vila Real, há pouco o Sr. Presidente da Associação de Estudantes dizia que tem 26 anos do sistema, eu tenho 36 do sistema, portanto, não tenho 40 anos do sistema, mas fiz as contas e já tenho 36 anos do sistema. Cheguei cá no ano letivo em que foi criado o Instituto Universitário de Trás-os-Montes e Alto Douro e portanto, é com muito agrado que eu simbolizo este momento. Juntos, todos entram agora num ciclo de vida mais maduro em que importa consolidar muito do trabalho já iniciado.
Em tempo de celebrar o aniversário da UTAD, quero recordar o sentimento de pertença que depositamos naquilo que é nosso e que se manifesta de modo ainda mais patente quando temos bons números para mencionar. E é por isso, com brio e com orgulho, que a região do Norte se deve referir à assistência desta universidade, que conduz o destino de mais de 7 mil discentes, orientados por mais de 500 docentes, todos inseridos em 120 cursos, 5 escolas e 8 centros de investigação. Os indicadores confirmam uma dinâmica interessante na produção científica e na investigação, com 13 patentes registadas, mais 23 pedidos já também sinalizados e 6 modelos tecnológicos em vias de poderem ser transferidos para o mercado. Há dias li com agrado um trabalho em que um professor desta casa fazia a estimativa do impacto desta instituição na região. A expectativa sobre os próximos anos é redobrada e, a avaliar pelos projetos em curso, eu diria que temos motivos suficientes para desafiar a UTAD a fazer mais e melhor. E, em termos muito, muito simbólicos, eu refiro que o Novo Norte, o atual programa do quadro comunitário de referência estratégica, o quadro comunitário, o CREN, investiu na UTAD 4,3 milhões de euros até ao momento, número este que esperamos possa subir ainda durante o ano 2014, em projetos como o InFood, o SustainSeas, o Douro Empreendedor ou o Promoagro, são projetos que contribuíram para os números que aqui refiro. Também é importante o desafio que a Universidade assume através do seu envolvimento em parceria com a Câmara Municipal na criação e dinamização de um parque empresarial de matriz científica e tecnológica, o Regedouro Parque, que é um desafio em si mesmo e é um repto que a instituição aceita em ter maior visibilidade na terceira dimensão da sua atividade, para além da formação, para além da investigação, quer tentar interagir e querer interagir com o tecido económico. É um desafio que não é fácil, mas é um desafio obrigatório para o futuro desta instituição. O repto que queremos deixar a esta instituição só pode ser um: o de contribuir em grande escala para a criação de atividade com valor económico, através da dinamização de spin-offs e startups oriundas desta universidade e para a transferência do conhecimento científico e tecnológico para o setor produtivo. Temos todos a ganhar na aposta de uma aproximação mais forte entre a produção de conhecimento e o reforço de competências no setor empresarial. As ações de divulgação tecnológica e científica e os projetos de experimentação tecnológica que se têm concretizado e que estão em agenda são importantes contributos num combate à infoexclusão e às assimetrias digitais que ainda se registam na nossa região. Minhas senhoras e meus senhores, há muito tempo que a oferta nas instituições de ensino superior públicas localizadas na região do Norte fica aquém do peso da população residente na idade correspondente. A quando dos censos de 2011, a região tinha cerca de 260 mil residentes no grupo etário dos 18 aos 23 anos, que correspondem a cerca de 40% da população do continente nesse grupo. Já as vagas no ensino superior público na região do Norte, no presente ano letivo, correspondem a cerca de 30% da oferta total no continente, valor praticamente igual nos dois subsistemas: 30,2% no ensino universitário, 30,4% no ensino politécnico. Este desequilíbrio, porém, não tem impedido que os valores nos índices de escolarização dos residentes da região do Norte, especificamente nesta faixa etária dos 18 aos 23 anos, não se tenha aproximado da média nacional. No entanto, acreditamos que este também poderá ser um critério útil a ponderar em sede da reestruturação da rede do ensino superior, matéria que sabemos estar a ser tratada em sede própria do Conselho de Reitores das Universidades Portuguesas. E das reclamações que eventualmente nos sejam legítimas apresentar para a nossa região, acrescentamos que, na nossa visão, não existem cidades como Vila Real sem instituições de ensino superior. Relativamente à conclusão do ensino superior no grupo etário dos 30 a 34 anos,
os valores duplicaram na última década em Portugal, de 14,2% para 27,2%. E mais do que duplicaram na região do Norte de Portugal, passando de 11% para 28,7%. Seria possível atingir em 2020 uma média nacional de 40%, caso o ritmo de crescimento se tivesse mantido, tanto no país como na região do Norte de Portugal. No entanto, um abrandamento que se tem vindo a verificar nos últimos tempos obriga-nos a uma perspectiva mais moderada sobre estes números. A Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte está atenta às prioridades da região e trabalhará com os seus parceiros no sentido de uma região mais competitiva, capaz de seguir o crescimento das demais regiões europeias. Não nos conforta esta situação de dependência dos fundos estruturais e não tomamos de ânimo leve a situação de convergência em que nos encontramos. Não é nosso objetivo continuar a ser uma região pobre em termos europeus. Estamos assim comprometidos com o árduo trabalho que temos pela frente, designadamente no que respeita ao planeamento e à gestão do próximo quadro comunitário. O melhor presente que poderemos hoje atribuir a esta instituição é a garantia de um exercício rigoroso e transparente em matéria de gestão de verbas comunitárias, capaz de dar resposta às verdadeiras prioridades e assimetrias regionais. Nesta fase de programação, que se encontra agora na fase final, sabemos que dos mais de 3,3 mil milhões de euros que compõem o Programa Operacional Regional do Norte 2014-2020, quase 2 mil milhões se dirigem à investigação, ao desenvolvimento tecnológico e inovação, bem como à competitividade das pequenas e médias empresas. Dos diferentes objetivos que nos propomos executar nos próximos anos, destaco o reforço na transferência de conhecimento científico e tecnológico para o setor económico, promovendo a maior eficácia do Sistema Regional de Inovação. E conforme foi já aqui referido, estamos no que às Universidades do Norte diz respeito, no bom caminho, e o meu agradecimento público ao Sr. Reitor da Universidade de Trás-os-Montes, ao Sr. Reitor da Universidade do Minho e ao Sr. Reitor da Universidade do Porto, que percebem que juntos somos melhores. A Universidade do Porto será tanto melhor quanto melhor for a Universidade do Minho e quanto melhor for a Universidade de Trás-os-Montes. A Universidade do Minho será tanto melhor quanto melhor for a Universidade do Porto e a Universidade de Trás-os-Montes. Isto é fácil de perceber, isto é fácil de entender e eu sou testemunha que os três reitores percebem e acreditam nisto e quando isso acontece o caminho torna-se mais fácil, embora não isento de muito sacrifício. E obviamente também, e o Sr. Secretário de Estado vai permitir-me aqui uma pequena nota sobre um programa que ainda estamos a trabalhar. Nós estamos muito atentos na preparação do programa 2014-2020 na região do Norte e nós saberemos diferenciar de forma equilibrada a região como um todo, permitindo um justo desenvolvimento de todas as instituições e, nomeadamente, em colaboração com a Universidade do Porto e com a Universidade do Minho, nós estamos a preparar todas as condições para que os melhores alunos dos distritos de Vila Real e de Bragança possam permanecer por cá nos seus estudos superiores, pelo menos durante os seus primeiros anos. O programa regional está absolutamente determinado a favorecer e em favorecer condições únicas para que isso aconteça. E para terminar, eu diria que juntos temos que ser capazes de saber e criar novas oportunidades e estamos certos de que se apostarmos em ações concretas e bem dirigidas, contribuiremos para uma região mais competitiva e mais inclusiva. Acreditamos que somos um território talentoso, feito de atores e de parcerias também talentosas. Está nas nossas mãos aplicar esta capacidade na promoção das nossas instituições, na projeção das nossas cidades e na afirmação da nossa região. Muito obrigado a todos.
A cerimónia prossegue com a oração de sapiência, proferida pela professora doutora Maria da Graça Carvalho, intitulada O Futuro do Ensino Superior, Ciência e Inovação no Contexto Europeu. Senhor Secretário de Estado, Senhor Presidente da CCDR Norte, Senhor Presidente do Conselho Geral da UTAD, magnífico reitor, Senhor Presidente da Associação Académica, Senhor Presidente do CRUP, Senhores Reitores, Senhores Vice-Reitores, Autoridades Religiosas, Civis e Militares, Senhores Professores, Alunos, Funcionários, Minhas Senhoras e Meus Senhores. Deixem dizer-vos que é para mim muito gratificante participar nesta sessão solene comemorativa do Dia da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Esta universidade tem granjeado ao longo dos anos um capital de qualidade e de excelência que constitui hoje um importante referencial no domínio do ensino superior. É com grande satisfação que felicito a UTAD pela promoção do ensino de excelência e que transmite o conhecimento científico e tecnológico, incentivando a inovação, adaptando a oferta formativa às necessidades dinâmicas da sociedade. O principal objetivo do meu discurso de hoje é expor a situação atual do sistema de ensino superior e do sistema de ciência e inovação na Europa, com os seus constrangimentos, os seus pontos fortes e as soluções possíveis soluções a esses constrangimentos e, nomeadamente, como é que os programas e as políticas a nível europeu, tais como o programa Horizonte 2020 para a Ciência e a Inovação e o quadro estratégico europeu, o programa Portugal 2020 com os seus programas regionais, podem dar soluções para resolver os constrangimentos e tirar partido dos pontos fortes já existentes. O papel das instituições de ensino superior, minhas senhoras e meus senhores, vivemos em tempos de mudança perante novos desafios da globalização. É necessário que o ensino superior se adapte a estas circunstâncias. É urgente melhorar as condições para a promoção da inovação e mobilizar recursos adicionais para a atividade de educação, investigação e desenvolvimento tecnológico. Nos dias de hoje, as universidades têm como missão contribuir para a formação dos recursos humanos a nível regional, nacional e internacional, atingir a excelência conducente ao reconhecimento internacional, contribuir para o crescimento económico, criação de mais e melhor emprego, contribuir para o desenvolvimento regional e, ao mesmo tempo de tudo isto, procurar novas formas de financiamento. Para cumprir esta missão, as instituições de ensino superior necessitam de uma forte capacidade de investigação científica, de facilidade de envolvimento com atores heterogéneos como parceiros, de novas competências, de capacidade de agir rapidamente com agilidade, estando continuamente abertos à mudança. São vários os desafios que as universidades se deparam hoje em dia. Desde logo o financiamento, a massa crítica, a multidisciplinaridade, a abertura ao exterior, a internacionalização e a promoção da investigação e inovação de excelência. Irei começar por analisar o financiamento. Em primeiro lugar, o contínuo agravamento das condições de financiamento das instituições de ensino superior a nível europeu compromete a sua capacidade de atrair e reter os melhores talentos e de reforçar a excelência da sua investigação e das atividades de ensino. É urgente diversificar as receitas através da manutenção do financiamento público para o ensino e investigação científica e tentar aumentar as contribuições privadas, criando um sistema fiscal favorável para atrair doações privadas e também através da contribuição dos alunos sob a forma de propinas e inscrição
mas sempre apoiado por um forte sistema de ação social para os alunos carenciados, a fim de permitir um acesso democrático ao ensino superior. No ensino superior, os países da UE investem, em média, 1,1% do PIB, muito abaixo do Canadá, 2,5%, dos Estados Unidos, 2,7%, e da Coreia do Sul, também 2,7%. Em média, as universidades americanas têm mais meios que as universidades europeias. E se calcularmos por aluno, os seus recursos financeiros são 2 a 5 vezes superiores às europeias. De realçar que a maior diferença se faz exatamente através do maior financiamento privado para as universidades. Em Portugal, para ultrapassar este constrangimento do financiamento, é crucial considerar a ciência, o ensino superior e a inovação uma prioridade no novo programa Portugal 2020 e nos programas regionais. E, por outro lado, criar condições para que as universidades possam concorrer a financiamentos a nível internacional, nomeadamente ao Horizonte 2020, e a financiamentos privados. Foi com muito gosto que já ouvimos aqui hoje o Sr. Presidente da CCDR Norte dizer exatamente que, para a região Norte, a ciência, o ensino superior, a inovação e as PMEs serão uma prioridade, como aqui o estava a sugerir. Por outro lado, cabe às universidades definir uma estratégia de financiamento com o objetivo de encontrar as fontes que compensarão a ausência de financiamento das fontes públicas tradicionais. As universidades deverão assumir uma maior responsabilidade na sua sustentabilidade financeira a longo prazo e, para que isso aconteça, para que tal seja possível, é necessário assegurar uma verdadeira autonomia e responsabilização das universidades. As instituições de ensino superior devem ser libertadas do quadro de regulação excessiva e do ónus da microgestão e deverão aceitar a plena responsabilidade institucional dos seus resultados perante a sociedade. Uma outra questão que gostava de mencionar é a falta de massa crítica e a questão da fragmentação. Nos Estados Unidos, apenas 3% das universidades de topo recebem cerca de 80% dos investimentos públicos de ID. Este exemplo contrasta com o exemplo europeu, em que os recursos são muito mais dispersos. O projeto europeu assenta na diversidade, e essa diversidade tem para nós um valor acrescentado imenso. Não se pretende a mesma concentração e o mesmo modelo que é utilizado nos Estados Unidos. No entanto, temos de ter soluções para aumentar a massa crítica, mantendo a diversidade europeia e a diversidade regional. No âmbito da sua autonomia, as instituições deverão incentivar a ligação em rede, de modo a gerar massa crítica, interdisciplinaridade, forte dimensão europeia e internacional e ligação à sociedade. Os consórcios entre instituições, como hoje aqui também já foi referido e anunciado, deverão concretizar-se através de uma gestão integrada e criando resultados de escala e de economia de escala. A decisão desses consórcios, ou mesmo de fusões, deverá ser sempre uma iniciativa das próprias instituições no âmbito da sua autonomia. Os cursos conjuntos, os diplomas duplos, os cursos europeus de mestrado e doutoramento irão contribuir para aumentar a massa crítica para a internacionalização e a capacidade de atrair bons alunos. Com o objetivo de aumentar a massa crítica em determinadas áreas estratégicas e avançar mais rapidamente em áreas emergentes, deverá ser feita uma análise das parcerias entre as universidades, os centros de investigação e os institutos politécnicos. Essas parcerias deverão ser estruturadas, envolvendo uma colaboração muito próxima. Não será uma mera rede, deverão ser
estruturadas, envolvendo projetos de investigação concretos, programas de doutoramento em conjunto e de pós-graduação, graus conjuntos, projetos de inovação também realizados em conjunto. O novo Instituto Europeu de Inovação e Tecnologia, o EIT, deve ser visto como um modelo de referência que vem dar resposta à falta de massa crítica através das comunidades de conhecimento e inovação, as tais chamadas KICs. Estas apresentam um novo padrão de parceria na qual as universidades e a indústria estão envolvidos na investigação e na educação a todos os níveis, desde a governação, através de decisões estratégicas, para a concepção e implementação das diferentes operações. Portanto, empresas, universidades, centros de investigação trabalham em rede para atingir a massa crítica necessária para a inovação. O EIT é um projeto catalisador cujo modelo pode dar resposta e ser modelo de organização para as universidades, nomeadamente as universidades portuguesas. Quanto à multidisciplinaridade, temos que reconhecer que o mundo está em grande mudança e o papel das universidades na sociedade tem que acompanhar essa mudança. De facto, existe um consenso geral de que a organização por disciplinas científicas tradicionais, departamentos verticais, bem como a separação entre a investigação fundamental e a investigação aplicada, é insuficiente para dar resposta aos desafios estratégicos do século XXI. Desafios tais como o envelhecimento da população, a luta contra as alterações climáticas, a segurança energética, são de natureza multidisciplinar e ultrapassam a barreira tradicional entre a investigação fundamental e aplicada e não podem ser tratados por um único departamento vertical. As universidades deverão reforçar a multidisciplinaridade e reconfigurar as suas agendas em matéria de ensino e de investigação de forma a aproveitar as oportunidades oferecidas pelos novos desenvolvimentos nos campos existentes e pelas novas linhas emergentes da investigação científica. Com o objetivo de dar resposta a estes desafios, já várias universidades por toda a Europa sofreram processos de profunda reestruturação. Algumas universidades adotaram a estrutura matricial, com centros de competências verticais em torno de disciplinas e institutos multidisciplinares de inovação horizontais. Encontramos exemplos muito interessantes por todo o lado. Gostaria de salientar o papel da iniciativa Excelência para as Universidades, um programa do governo alemão para financiar e incentivar a modernização da estrutura e organização científica e pedagógica das universidades. Um dos exemplos paradigmáticos que resultou desta iniciativa foi a criação, em 2009, do Karlsruhe Institute of Technology, que foi criado a partir da fusão da Universidade de Karlsruhe e do Centro de Investigação Nacional de Karlsruhe, que era o Centro Nacional de Investigação Nuclear para a Alemanha. A nova instituição manteve os departamentos verticais, mas organizou-se em 6 áreas de competências: materiais, ambiente, ciências da vida, sistemas e processos, informação, comunicação e organização, tecnologia, cultura e sociedade. Este novo instituto tem um orçamento anual de 800 milhões de euros, 22 mil alunos, 7 mil professores e 4 mil administrativos. Como consequência desta reestruturação, o Instituto Tecnológico de Karlsruhe tornou-se a universidade número 1 nos rankings nacionais na Alemanha e subiu consideravelmente nos rankings internacionais, especialmente na área da engenharia e das ciências das ciências da saúde. Em relação à abertura ao exterior, as universidades deverão ter uma estratégia de abertura e de diálogo
estruturado com a sociedade. Para poder responder melhor às necessidades da sociedade, as universidades devem estabelecer diálogos estruturados com os diversos parceiros. Em particular, gostaria de salientar o papel do setor empresarial. As universidades devem estabelecer parcerias com a comunidade empresarial, criando oportunidades para melhorarem a partilha de resultados da investigação. Estas parcerias podem igualmente contribuir para a colocação de estudantes e investigadores nas empresas, melhorar as perspectivas de carreira dos investigadores e dos alunos, somando competências empresariais à especialização científica e ao currículo de docência das universidades. É crucial que as universidades reforcem o seu papel de motor de desenvolvimento regional, incentivando a inovação e a melhoria da produtividade dos agentes económicos e institucionais, estimulando as regiões onde se inserem, tornando-se mais competitivas e geradoras de novas oportunidades e de mais emprego. De salientar que as regiões mais desenvolvidas e mais ricas da Europa são exatamente as regiões onde se situam as universidades de excelência. Por outro lado, é fundamental continuar a batalha da internacionalização pela participação das universidades em redes internacionais, pela visibilidade e notoriedade das instituições de ensino superior. As instituições devem ser polos de atração de talentos, de espíritos críticos e criativos. Estou a pensar nos investigadores, nos professores, mas também nos alunos e nos funcionários. Por último, no que toca ao ensino superior, as universidades são fundamentais para o desenvolvimento da investigação e da inovação de excelência. Na Europa e também em Portugal, a maior parte da investigação científica é feita nas universidades. A excelência da investigação científica está na base do reconhecimento internacional de uma universidade e é, talvez, o principal fator de decisão de investimento privado, do investimento empresarial e industrial, é a existência na área, na região onde se irá fazer esse investimento, de uma universidade de excelência e de qualidade a nível mundial. As administrações públicas e os governos europeu e dos Estados-membros terão de ter presente nas definições das políticas e prioridades de financiamento para o futuro, para o período 2014-2020, a contribuição crucial das universidades para o desenvolvimento, para a atração de investimento estrangeiro, para o crescimento económico e para o emprego. Investir em ciência e inovação é o caminho a seguir para ultrapassar a crise que enfrentamos e para impulsionar uma nova retoma económica e social. Minhas senhoras e meus senhores, passo agora brevemente a analisar a situação do sistema científico e de inovação na Europa. Ao longo dos 20 anos, a política europeia tem apresentado sempre bons resultados a nível da ciência e inovação e resultados sempre no sentido da melhoria e nos rankings internacionais. Mas não podemos esquecer que a posição da UE está hoje sujeita a várias ameaças caso não se adote rapidamente políticas adequadas e a UE pode vir a ser destronada e ultrapassada por outras regiões do globo. Recordo que atualmente apenas 20% dos investigadores de todo o mundo trabalham na Europa e apenas 30% das patentes do mundo são registadas no nosso continente. Apesar de termos melhorado nos vários indicadores, o nosso peso relativo no mundo tem vindo a diminuir. Isto devido ao crescimento dos países emergentes,
Os países emergentes têm vindo a progredir de uma forma assinalável. Por exemplo, na China, o número de investigadores duplicou nos últimos 6 anos. As publicações científicas mais que duplicaram, tendo agora ultrapassado em número absoluto as do Japão. O setor privado chinês tem registado um crescimento ainda superior ao setor público. E o número de patentes e de publicações em parceria entre o setor público e o setor privado mais que duplicou nos últimos 6 anos. Outro exemplo importante é a Coreia do Sul. Este país está em vias de triplicar o seu peso em termos de inovação relativamente à União Europeia e tornou-se desde 2008 um líder na inovação, estando a alcançar níveis equivalentes aos dos Estados Unidos em muitos indicadores. Os desafios com que a Europa se confronta neste momento na área da ciência e inovação são o investimento, como era no ensino superior, a excessiva burocracia, a falta de condições de contexto para a inovação, ou isto é, a dificuldade de passar o conhecimento para a economia e para a sociedade, e a fragmentação. No investimento, o total do investimento em ID na UE é inferior ao Japão, à Coreia do Sul e aos Estados Unidos. E isto, mais uma vez, de igual modo do que se passava com o ensino superior, é essencialmente devido ao menor investimento do setor privado. Nos últimos 20 anos, a UE diminuiu estas diferenças. Mas, desde 2008 até 2012, houve um agravamento do investimento de ID no setor privado. Felizmente, em 2013, já houve uma recuperação e atingimos novamente o investimento privado em ID a nível europeu, semelhante aos níveis pós-crise. Uma curiosidade, voltámos a recuperar a liderança mundial, a empresa privada que mais investe em ID, que não era europeia desde 2004, voltou a ser uma empresa europeia, a Volkswagen. Aliás, o setor automóvel é o setor que mais investe em ID na Europa, e em mais nenhum parte do globo é assim. Nos Estados Unidos, são a indústria farmacêutica e de ICT, da agenda digital, e na Europa é fortemente liderada pela indústria automóvel devido ao peso da Alemanha e da França neste setor. Para fazer face a esta situação e para aumentar os orçamentos de ciência e inovação, a Europa, e quando eu digo Europa, as instituições europeias, a Comissão, o Parlamento Europeu e, por arrasto, a muito custo, o Conselho Europeu, decidiram para o Orçamento Europeu de 2014 e 2020 considerar a área da ciência e da educação como áreas prioritárias. Como sabem, pela primeira vez na história da Europa, o Orçamento Europeu diminuiu, para 2014 e 2020, diminuiu de 10% comparado com o Orçamento de 2007 a 2030. Mas, mesmo assim, a educação teve um aumento de cerca de 40%, embora o orçamento da educação é mais reduzido que a inovação, da ciência e inovação, e a ciência e inovação tiveram um aumento de 35%. Este é um sinal para que os Estados-membros sigam a mesma política e também o setor privado, dando assim à Europa um sinal de que é importante investir mais em ciência, educação e inovação. Em relação à burocracia, gostaria de vos dizer que, na minha opinião, um dos problemas da Europa é a burocracia excessiva. Tem, no entanto, havido um grande esforço da UE em simplificar as regras de acesso aos programas de financiamento. A este respeito, tive a honra de ser nomeada relatora, foi o meu primeiro relatório no Parlamento Europeu, um relatório sobre a simplificação das regras de participação dos atuais e futuros programas europeus de ciência e inovação. A UE está a fazer um esforço de simplificação, sem o qual a eficácia dos programas pode parcialmente ser prejudicada. Nesse sentido,
está a estender o processo de simplificação a outros programas além da ciência e inovação, nomeadamente aos programas dos fundos estruturais. Mas chamo a atenção que existem regras elaboradas pelos próprios Estados-membros que muitas vezes reforçam a complexidade das regras europeias e que não são exigidas por Bruxelas. Assim, esperamos que os Estados-membros também sigam o exemplo da UE e que simplifiquem, tanto quanto possível, as suas regras internas, desenvolvendo uma cultura de avaliação baseada na confiança e na excelência dos resultados e menos nas regras administrativas. Em relação às condições ou à falta de condições de contexto para a inovação, a Europa tem o problema da passagem do conhecimento para a sociedade e para a economia, que é também um problema português ou ainda mais grave em Portugal. Para resolver este problema, temos que criar condições de contexto à inovação. E estas condições são, para já, as condições macroeconómicas, uma política fiscal favorável ao investimento, um sistema de crédito para as empresas, um mercado com leis de concorrência justas e transparente, uma administração pública eficiente e flexível, uma justiça eficaz e célere, leis de propriedade industrial simples e acessíveis do ponto de vista de custo, regras de licenciamento claras e expeditas, leis de imigração que permitam atrair investigadores e mão de obra especializada, capacidade de absorção por parte da sociedade das ideias e dos conceitos inovadores desenvolvidos pela investigação científica. Estas são condições essenciais para que o conhecimento que é criado nas universidades, nos centros de ciência, possam passar para a economia e se tornarem valores. Não é financiando diretamente e de uma forma acrítica as empresas sem um programa estruturado de reformas e sem um projeto de ligação aos centros de investigação e às universidades que se resolve o problema da inovação. É financiando as universidades, os centros de excelência e criando as condições de contexto para a inovação e para que a passagem desse conhecimento se faça de uma forma eficiente. Em relação à fragmentação, à semelhança do que se passa com o ensino superior, também o sistema de ciência na Europa sofre de excessiva fragmentação. Muito já foi feito para resolver esse problema e os vários programas-quadros, que agora, por exemplo, o 7º programa acabou ou está a terminar, têm sido essencial para ultrapassar a fragmentação da ciência na Europa. Também a ideia de criar o espaço europeu de investigação que está no cerne da estratégia Europa 2020 e que tem como objetivo contribuir para a consolidação desta de uma ciência e de uma inovação europeia onde o conhecimento circule livremente, o chamado o quinto pilar do projeto europeu, seja uma realidade. Mas nem tudo são constrangimentos e desafios no sistema científico e de inovação na Europa. A Europa tem pontos fortes de que devemos tirar partido. A Europa possui centros de investigação e universidades de reconhecida qualidade. Em termos de publicações científicas, a União Europeia lidera a nível mundial. Somos a nível industrial ainda líderes em vários setores industriais, a indústria automóvel, a indústria aeronáutica, a indústria química, e tudo temos que fazer para manter essa liderança e tentar reganhar a liderança em alguns setores, por exemplo, em algumas tecnologias limpas, em algumas tecnologias de energia limpas, em que até há poucos anos fomos líderes e que perdemos essa liderança. Tudo teremos que fazer para reganhar essa liderança. Mas a Europa possui também uma cultura dinâmica, extremamente rica em tradições e valores, tais como a defesa do ambiente, a qualidade de vida, o modelo social, para referir apenas alguns. Acresce que a Europa é ainda o maior mercado interno do mundo
e é uma sociedade aberta ao exterior, comprometida com o apoio ao desenvolvimento, especialmente dos países mais pobres. A próxima geração de políticas europeias e de programas europeus deverá tirar partido destes pontos fortes, que eles são também pontos fortes do ponto de vista científico e de inovação, e ultrapassar as fraquezas e os desafios referidos anteriormente. Os programas europeus tentam precisamente dar a resposta a estas preocupações, e nomeadamente através do programa Horizonte 2020 e dos programas regionais, que no seu conjunto para toda a Europa têm mais financiamento para a ciência e a inovação do que o próprio programa Horizonte 2020. O Horizonte 2020 foi concebido para fazer face aos diversos constrangimentos atrás referidos. Enquanto relatora do programa específico Horizonte 2020, envidei todos os esforços para que este programa produza um efeito estrutural necessário para a melhoria da competitividade da economia e a qualidade da vida no espaço europeu. Para já, este programa representa um aumento muito significativo do financiamento da União Europeia à investigação e à inovação. O 7º programa quadro tinha um financiamento de 52 mil milhões de euros e o atual programa terá um financiamento de 79,4 mil milhões de euros. O investimento será distribuído de uma forma equilibrada entre três pilares: a excelência científica, a liderança industrial e os desafios societais. Nos últimos anos, a participação da indústria nos programas europeus tem vindo a decair. O Horizonte 2020 pretende contrariar este efeito, nomeadamente incentivando a intervenção ativa de pequenas e médias empresas, essenciais para a melhoria da competitividade da economia. O Horizonte 2020 é um programa com uma estrutura e regras mais simples que o 7º Programa Quadro e cobre todo o caminho, muitas vezes longo, entre a investigação fundamental, o desenvolvimento tecnológico, a demonstração industrial, a remoção de barreiras à entrada de produtos e processos inovadores no mercado. Cobre, assim, todo o ciclo de inovação. O programa promete alterar a paisagem da investigação na Europa, afastando as dificuldades à entrada nas redes europeias, alargando-as ao maior número de participantes, independente da sua dimensão. Isto é uma novidade que nós pensamos ser muito importante. Pensamos que o Horizonte 2020 é um programa que é mais amigo de quem concorre pela primeira vez. Mas é algo que tem que ser vigiado durante a execução do próprio programa, porque há sempre tendência a que estes programas se fechem para os participantes habituais. O desemprego jovem é um problema que a Europa tende a encarar de frente, por isso o Horizonte 2020 tem como preocupação criar condições para o aumento de emprego dos jovens cientistas. As regras de participação nos projetos, se foram desenhadas de modo a envolver o maior número possível de investigadores ainda não vinculados aos centros e às universidades e às empresas. Assim, o programa contribuirá também de uma forma direta para contrariar a tendência da fuga de cérebros que se encontra no Estado europeu. O efeito da excelência científica, da competitividade industrial e empenho nos desafios societais não podem ser alcançados com recurso a um único programa. Por isso, uma novidade do Horizonte 2020 que eu introduzi no relatório é que este deverá ser articulado e complementado com os fundos estruturais. Estes deverão, por um lado, capacitar o tecido empresarial através do financiamento a equipamentos, aos recursos humanos, a desenvolver projetos nas áreas prioritárias do Horizonte 2020 e, por outro lado, valorizar os resultados e a investigação científica que foi desenvolvida ao abrigo do Horizonte 2020. Como que os fundos regionais estruturais atuam antes e depois do Horizonte 2020. A importância deste programa, ou que este programa terá para Portugal, é indiscutível. Esperamos que a atual política de reforma estrutural do Estado e da sociedade portuguesa nos venha a colocar na posição adequada para que num futuro próximo
possamos retirar do Horizonte 2020 todos os benefícios que ele encerra. Outra importante fonte de financiamento para a área do conhecimento é o Quadro Estratégico Europeu, agora denominado Portugal 2020, e que está alinhado com os objetivos e metas de crescimento inteligente, sustentável e inclusivo que se encontram consagrados na Estratégia Europa 2020. A crise e as respectivas restrições orçamentais impõem a necessidade de canalizar os recursos das políticas europeias para soluções conducentes ao crescimento económico e ao emprego, sem perder de vista os objetivos estratégicos de longo prazo de combate às fragilidades e desigualdades das regiões. A política de coesão continuará a ser o principal instrumento do investimento público em Portugal no futuro próximo. É nossa responsabilidade garantir que este investimento produza os resultados esperados, contribuindo com soluções para a saída da crise, o relançamento do crescimento económico, a criação de emprego, a inclusão social e o aumento das exportações. Ao definir as prioridades viradas para o crescimento económico, com base na qualificação dos recursos humanos, na ciência e na inovação e na eficiência da utilização dos recursos naturais, Portugal potenciará a sua capacidade para sair da crise mais forte e melhor preparado para os desafios da globalização. Os próximos 7 anos, que coincidem com o próximo quadro financeiro europeu, serão cruciais para Portugal. A saída da crise, a definição do modelo pós-crise, a capacidade de Portugal para enfrentar os desafios, depende da boa execução do programa de ajustamento em curso, mas também da forma como Portugal conseguir tirar partido das suas potencialidades naturais em termos de recursos endógenos, das excelentes infraestruturas que dispõe, da excelência do potencial científico, da excelente rede de ensino superior, potenciados pela aplicação apropriada do programa Portugal 2020 e do ótimo recurso que possamos fazer de programas como o Horizonte 2020. Só assim conseguiremos colocar Portugal na senda do crescimento económico e de voltar a criar emprego, proporcionando qualidade de vida a todos os portugueses. Para terminar, resta-me desejar ao TAD muito sucesso nas suas atividades, tanto intramuros como nas ligações à comunidade envolvente, e fazer votos que os próximos anos se assista a um reforço ainda maior da visibilidade do prestígio desta instituição, quer no plano regional, nacional e internacional. Muitas felicidades, bom trabalho e bem-aja. Muito obrigada. Segue-se a entrega do Prémio Mérito Científico e do Prémio Jovem Investigador. A Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro integra unidades de investigação e desenvolvimento vocacionadas para a investigação, a transferência de ciência, difusão da cultura e a prestação de serviços especializados. Integra o Centro de Ciência Animal e Veterinária, o Centro de Estudos em Letras, o Centro de Estudos Transdisciplinares para o Desenvolvimento, o Centro de Genómica e Biotecnologia Agrária, o Centro de Investigação de Desporto, Saúde e Desenvolvimento Humano, o Centro de Investigação e de Tecnologias Agroambientais e Biológicas e o Centro de Química. Alguns investigadores da UTAD integram polos de unidades de investigação externas, designadamente os Centros Comunicação, Filosofia e Humanidades da Universidade da Beira Interior, Engenharia Mecânica da Universidade de Coimbra, Geociências da Universidade de Coimbra, Inovação em Energias Novas e Renováveis da Universidade do Porto,
investigação em didática e tecnologia na formação de formadores da Universidade de Aveiro, matemática da Universidade do Minho, materiais e tecnologias construtivas da Universidade da Beira Interior e dos institutos Engenharia Mecânica da Universidade do Porto, Filosofia da Universidade do Porto e Nesctec da Universidade do Porto, Laboratório de Comunicação e Conteúdos Online da Universidade da Beira Interior. A produtividade científica dos docentes e investigadores em revistas internacionais com referee tem registado um crescimento contínuo desde 2007 nas diferentes áreas de conhecimento da UTAD. O aumento do número de bolsas de investigação financiadas por projetos nacionais e europeus e, mais recentemente, pelo Programa Operacional Regional do Norte, ao abrigo do CREN, permitirá reforçar a competitividade da UTAD nas suas áreas estratégicas. A UTAD atribui o Prémio Mérito Científico 2014 ao professor Dr. Eduardo Rosa, diretor do CITAB, pelo trabalho científico desenvolvido com uma sólida componente de internacionalização, de comunicação e de transferência do conhecimento. O Prémio Jovem Investigador é atribuído ao professor Dr. Marco Lucas, do Centro de Química, pelo seu trabalho científico e a aposta na valorização do conhecimento. Chamamos ao palco o vencedor do Prémio Mérito Científico, professor Dr. Eduardo Rosa, e o vencedor do Prémio Jovem Investigador, professor Dr. Marco Lucas, para a entrega dos respectivos galardões. A cerimónia prossegue com a entrega dos prémios BES UTAD. São distinguidos os melhores alunos que concluíram o seu ciclo de estudos no ano letivo 2012-2013 em cada escola da UTAD. Os prémios serão entregues pela Dra. Isabel Alcobia, em representação do Banco Espírito Santo. Por ordem alfabética, chamam-se ao palco os estudantes. Da Escola de Ciências Agrárias e Veterinárias, do Mestrado em Engenharia Zootécnica, Liliana Filipa Neves Couto. Da Escola de Ciências Humanas e Sociais, do Mestrado em Ciências da Educação, área de especialização em Administração Educacional, Teresa Maria Barradas Silva Soares. Da Escola de Ciências e Tecnologia, da Licenciatura em Engenharia Eletrotécnica e de Computadores, Hélder Tomé da Costa Teixeira Ribeiro. Da Escola de Ciências da Vida e do Ambiente, do Mestrado em Genética Molecular Comparativa e Tecnológica, Ana Cláudia Brandão Gomes Paulo Escudeiro. Da Escola Superior de Enfermagem de Vila Real, do Mestrado em Enfermagem Comunitária, Helena Maria dos Santos Pereira.
A UTAD manifesta um agradecimento público a todos que se aposentaram no último ano pela dedicação e disponibilidade. Bom, eu estou nesta instituição desde 1977, o antigo IPVR, que depois veio a transformar em UTAD e mais tarde em UTAD. Foi aqui que eu, enfim, desempenhei as minhas funções docente e de investigador e onde me senti perfeitamente realizado, onde fiz as minhas provas de doutoramento e mais tarde de agregação. E gostava de salientar aqui algumas marcas desta casa. Para mim, três marcas fundamentais. Primeiro, um ambiente de sã camaradagem e colaboração com os alunos, o que facilita muito o processo de aprendizagem e cria laços de união e de amizade entre nós. Depois, também um ambiente de colaboração e respeito entre pessoal docente e não docente, o que, enfim, faz com que haja uma boa eficiência no trabalho e facilita a resolução de problemas. E, finalmente, acho que há nesta casa, sempre vi aqui um entusiasmo e uma dedicação à instituição, o que julgo que é muito meritório e é um património valioso que esta instituição tem. É um prazer estar na UTAD novamente para dizer que durante os 36 anos que trabalhei nesta universidade foram muito positivas, tanto a nível profissional como humano. Tive todo o respeito de todos os colegas e superiores, tanto a nível profissional como humano. Fui muito feliz, muito acarinhada. Só tenho a dizer bem, porque aprendi muita coisa. Embora tivesse trabalhado em multinacionais, a UTAD ensinou-me também algo mais. Falar de 30 anos de trabalho na UTAD é falar de uma entrada enquanto Instituto Politécnico, uma passagem pelo Instituto Universitário de Trás-os-Montes e Alto Douro e finalmente a UTAD. Numa palavra só, dizer que foi um desafio trabalhar com estudantes, participar na sua formação e vê-los crescer muito mais do que eu próprio. Só tenho a agradecer a minha presença aqui na UTAD e desejar as maiores felicidades para os próximos 40 anos da UTAD. Ao longo dos quase 30 anos de experiência nesta instituição, gostaria de realçar o investimento realizado na formação pessoal, que muito contribuiu para a qualidade de ensino, assim como dos projetos de investigação realizados no âmbito da obesidade infantil e da importância que a prática da atividade física tem na promoção da saúde da criança. Por último, também gostaria de dar os parabéns à UTAD e desejar-lhe uma longa vida e muito sucesso para o seu futuro. Estive aqui 38 anos, trabalhei aqui toda a minha vida. Passei aqui a minha mocidade, conheci muita gente, muitos amigos, arranjei muitas amizades. E agora que estou reformada, tenho saudades disto, de vez em quando ainda passo por aqui, que tenho muitas saudades disto, porque vivi aqui parte da minha vida. É sempre um prazer renovado voltar a esta casa, onde ao longo de 17 anos de trabalho na UTAD, lidei e trabalhei com várias pessoas, com as quais cultivo relações de estima e consideração, que eu penso serem recíprocas, pois pautei sempre o meu trabalho ao longo destes anos por relações de lealdade e deferência para com todos os superiores hierárquicos e de amizade e companheirismo para com todos os colegas. 34 anos em Vila Real são, enfim, uma longa história que fez passar-me os momentos mais felizes. Praticamente boa parte da minha vivência foi feita nesta cidade e nesta universidade. São demasiados anos para se mantermos a persistência, a presença, por mais gratificantes que sejam. Não posso deixar de reconhecer que é o grande desafio que se coloca às instituições, é na sua renovação. E, de facto, também não posso deixar de verificar que a Universidade, a UTAD, cresceu, desenvolveu-se quando houve renovação, quando houve mudança. E esse é um princípio, de facto, de saúde e de crescimento para as instituições. É o grande desafio, creio, que se coloca nos tempos que se avizinham.
por mais de 40 anos, de capacidade de renovação, mantendo o mínimo de continuidade, o mínimo de garantia de persistência e de qualidade, mas com o esforço da renovação e da inovação. As maiores felicidades para a UTAD. Estamos cientes que a UTAD poderá continuar a contar com a vossa colaboração e desejo as maiores felicidades na nova etapa. De seguida, chamaremos ao palco, por ordem alfabética, os trabalhadores não docentes, que em 2014 completam 20 anos ao serviço da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Procederá à entrega dos diplomas à administradora da UTAD, doutora Elsa Justino. Carmen Sofia Almeida de Moura, da Escola de Ciências Agrárias e Veterinárias. Paula Cristina de Jesus Pereira, da Escola de Ciências da Vida e Ambiente. Manuel Hermínio Pereira Guerra, dos Serviços Financeiros e Patrimoniais. Miguel Ângelo Pereira Guerra e Paulo Rui Coutinho Gaspar, dos Serviços Técnicos de Manutenção e Segurança. António Alcídio Esteves Teixeira. Joaquim Carvalho Pereira. Jorge João Pereira Santos. José Armando Fonte Pinto. José Marques Caetano. Maria de Fátima Teixeira Pendão. Maria de Lourdes Azevedo Seixas e Virgílio Almerindo Santos Alvadia, dos Serviços de Ação Social.
Segue-se a intervenção de encerramento da cerimónia por sua excelência o secretário de Estado do Ensino Superior, professor Dr. José Ferreira Gomes. Senhor magnífico reitor, professor Fontanhas Fernandes, senhor presidente da CCDR Norte, professor Emílio Gomes, senhor presidente do Conselho Geral, doutor José Silva Peneda, presidente da Associação Académica da UTAD, senhora deputada do Parlamento Europeu, professora Graça Carvalho, senhor presidente da Câmara de Vila Real e representantes de outros municípios, Sr. Presidente do CRUP, Srs. Reitores, Srs. Vice-Reitores, Srs. Vice-Presidentes de Institutos Politécnicos, Srs. Professores, Srs. Funcionários não docentes, estudantes, creio que ainda restam uns lá em cima. Primeira palavra é uma palavra de parabéns aos premiados. Ao premiado pelo mérito científico e nele, a todos os investigadores da UTAD que seguramente acompanham este premiado no seu mérito, no seu trabalho. Os parabéns ao jovem investigador e nele naturalmente ao trabalho, ao esforço de tantos investigadores jovens nesta instituição e particularmente ao mérito dos estudantes que ocupam ali a faixa intermédia e que merecem essa distinção, esse desafio a que com eles todos os colegas sigam um esforço de, através dos seus estudos, através da sua experiência em Vila Real, serem melhores estudantes, serem melhores cidadãos, serem melhores profissionais no dia de amanhã. Foi lembrado aqui na intervenção, a intervenção do professor Veiga Simão, em 73. Num simples assinatura de um decreto-lei, pretendeu transformar toda a paisagem do sistema universitário de então. Pretendeu fazer uma expansão, rebentar com as malhas de um sistema que estava cristalizado há muitos anos. E de que resulta isso? Resulta de que, ao longo de muitos anos já, nessa altura, de várias dezenas de anos nessa altura, a procura de ensino superior, a procura pelos estudantes de ensino superior, vinha a crescer e continuou a crescer ao longo de muitos anos. E esse esforço, essa transformação impressa pelo professor Veiga Simão, que em larga medida veio a ser realizada apenas nos 15 a 20 anos seguintes, é o resultado dessa pressão, dessa necessidade. Uma necessidade que foi acompanhada pelos jovens, que continua a ser acompanhada pelos jovens, com uma população no ensino superior que cresceu ao longo de toda a segunda metade do século XX. E a UTAD é um exemplo, e aqui celebramos hoje os 40 anos da UTAD, os 40 anos da criação de uma instituição que veio a dar mais uma oportunidade de crescimento, dar mais uma oportunidade de realização aos jovens de então e aos jovens de hoje. E dar uma oportunidade numa região diferente do país. Agora, numa região mais interior, numa região onde não houvera antes ensino superior. Depois do ano 2000, dá-se uma estagnação do ensino superior. E interessa-nos refletir um pouco o porquê dessa estagnação, que nem a abertura do acesso aos maiores de 25 anos e depois aos maiores de 23 anos pôde resolver. Por volta de 1960, em Inglaterra havia cerca de 7% dos jovens no termo do ensino secundário, por volta dos 18 anos, entravam no ensino superior. À volta de 7%. Em Portugal, deveriam ser uns 5% ou à volta disso. Hoje, na Inglaterra, e referindo-nos agora
à faixa dos 30 a 34 anos, que é a estatística que hoje existe. A Inglaterra devemos estar à volta dos 45, estou a mencionar de cor, mas deve estar perto disso. Em Portugal temos, pelos últimos números, 29,2. Mantém-se um desequilíbrio semelhante. Isto é, nós fizemos um esforço tremendo para aumentar a população no ensino superior, para aumentar a qualificação dos portugueses, e conseguimos-lo. Temos hoje uma população muito mais qualificada e seguramente pela primeira vez na nossa história uma população com qualificações que são comparáveis às dos nossos parceiros europeus. Mas temos ainda um atraso, pelo menos a estatística assim marca. Como é que podemos recuperar esse atraso? Largamente o atraso resulta de que mantivemos alguma rigidez no sistema e temos de abrir o nosso ensino superior a uma nova faixa de jovens, a exemplo do que fizeram muitos outros países europeus que atingiram essa faixa maior, essa percentagem maior. É isso que estamos a fazer com os técnicos superiores profissionais, que previsivelmente vão cobrir nos próximos anos, vão permitir nos próximos anos uma faixa de talvez 10% adicionais de jovens que chegam ao ensino superior. E com isso, talvez pela primeira vez possamos aproximar-nos verdadeiramente dos nossos parceiros. Com a taxa atual e com a projeção que temos, poderemos chegar em 2020 perto dos 40%, que é o objetivo. Dificilmente atingiremos o objetivo, não está fora de possibilidades, mas dificilmente o atingiremos, mas queremos perto. Se somarmos a isso os 10% adicional dos técnicos superiores, então sim estaremos muito próximo, em pouco depois de 2020, com uma taxa de qualificados, de graduados, de diplomados do ensino superior próximo dos nossos parceiros europeus, ou semelhante aos nossos parceiros europeus. E esse é seguramente o nosso desígnio, é o nosso objetivo, creio que por duas ordens de razões, qualquer delas muito importante. Por um lado, responder à ambição dos jovens, que aqui estão representados pelo Sr. Presidente da Associação de Estudantes, a ambição de cada vez mais jovens chegarem ao ensino superior. E, por outro lado, para uma sociedade. Todos nós hoje aqui, como a senhora deputada Graça Carvalho há bocadinho mencionava também noutros países europeus, registamos a necessidade de retomar um crescimento económico, um desenvolvimento muito baseado no conhecimento, muito baseado na inovação. E para responder, para dar resposta a essa inovação, a essa necessidade de inovação, precisamos de uma percentagem maior de jovens qualificados, em diversos tipos de qualificação superior, mas de muito mais jovens qualificados e preparados para enfrentar um mundo que será seguramente mais complicado, mais arriscado, mais desafiante, mas onde temos uma população preparada seguramente para isso. Já não temos a desculpa da falta de recursos endógenos, que seguramente no passado nos trouxe alguns problemas, mas temos... Obrigado. Mas temos hoje o principal recurso, eu diria o único recurso que conta para as sociedades do futuro, que é a qualificação da população, a preparação da população para responder aos desafios, para responder à competição cada vez mais dura internacional. O desafio que temos, portanto, é de ser capazes de dar esta resposta aos nossos jovens e dar resposta com um sistema de ensino superior que responda àquilo que eles ambicionam e que a nossa sociedade precisa. Precisamos de um ensino superior mais diverso para responder à diversidade das necessidades. E é isso que estamos a trabalhar, é isso que estamos a procurar fazer, e é isso que também nas regiões, como aqui na região norte e particularmente em Trás-os-Montes, está a ser feito, como ouvimos aqui há pouco. Ouvimos o Sr. Reitor, ouvimos o Presidente da Comissão de Coordenação Desenvolvimento Regional, ouvimos o Presidente do Conselho Geral a dizer-nos
como estavam a trabalhar para responder a este desafio, a serem capazes de manter os jovens de Trás-os-Montes em Trás-os-Montes, dar resposta às suas necessidades, à sua procura de ensino superior em Trás-os-Montes, permitindo seguramente que muitos desses jovens possam sair, é característico, é próprio dos jovens que possam correr mundo nessa idade, mas que essa saída seja compensada por outros que venham procurar o ensino superior em Trás-os-Montes, o ensino superior de qualidade que existe, que é oferecido em Trás-os-Montes. Sabemos, e foi isso lembrado também aqui hoje pelo Sr. Presidente do Conselho Geral, que a sociedade portuguesa não tem sido capaz de se preocupar com um equilíbrio regional que todos sabemos ser necessário. Que é uma sociedade que se tem deixado de desequilibrar com uma migração progressiva para o litoral, criando problemas de despovoamento no interior e criando muitas vezes também problemas de sobrepovoamento ou de pressão demográfica em alguns pontos do litoral. Também isto temos de atenuar e o ensino superior poderá eventualmente dar um pequeno contributo e, como foi dito aqui, lembrado e apoiado pelo que eu agradeço pelo Sr. Presidente da CCDR Norte, estamos a tentar desenhar um programa que, ao nível do ensino superior, creio que é inovador, que poderá dar um contributo importante. Essencialmente dizer aos jovens do litoral que no interior também existe conhecimento, também existe investigação, também existe capacidade de inovação, também existem bons estabelecimentos de ensino e que podem procurá-los também ali. Procuramos, com o apoio das CCDRs, das instituições, é criar um estímulo para que os jovens possam dar resposta a essa vontade de sair, de encontrar outros desafios e que possam responder a esses desafios também no interior. E ao fazê-lo, não só responder ao seu impulso interno, mas também responder às necessidades, que neste caso são as necessidades do interior, de serem e encontrarem novas populações mais jovens, mais qualificadas, para poderem dar-nos um futuro mais realizado também no interior. Mas naturalmente que não é um parâmetro suficiente. É preciso também que nestas regiões do interior que sejamos capazes de fixar uma capacidade de criação do conhecimento e uma capacidade de inovação que possa acompanhar esses jovens, uma vez graduados, na sua fixação e na sua criação de emprego, criação da atividade de serviços, atividade industrial. É necessário que os poderes públicos, os poderes responsáveis pelo desenvolvimento regional, aqui representados pelo Presidente da CCDR, saibam reforçar esse acompanhamento. E como foi dito, temos os meios para nos próximos anos ser capazes de fazer isso. Assim saibamos fazer as opções corretas, assim saibamos todos apoiar as comissões de coordenação e desenvolvimento regional com o papel importante que têm, apoiar os senhores presentes na Câmara, apoiar responsáveis de instituições para que os fundos de investimento disponíveis sejam de facto empregues no futuro das nossas regiões, no futuro das nossas populações, por vezes esquecendo o presente, por vezes esquecendo, se calhar, os votos das próximas eleições. Eu queria dizer ao Presidente da Associação dos Estudantes que também eu tenho fé nos estudantes de hoje, tenho fé que terão a responsabilidade de tornar real eles próprios essa esperança, que serão eles os capazes de hoje valorizarem a sua experiência educativa, aproveitarem essa experiência, serem capazes de construir com os mais velhos uma sociedade mais coesa, uma sociedade mais desenvolvida e uma sociedade que seja mais equilibrada na sua coesão intergerações, na sua coesão intercompetências, capacidades e grupos sociais e na sua coesão interregional.
Tenho fé que a Associação de Estudantes saberá cooperar com os responsáveis da Universidade para oferecer aos colegas, para oferecer a todos os colegas e às novas gerações que cá chegam cada mês de setembro, que cá chegarão naquela segunda-feira, provavelmente segunda-feira de setembro, oferecer-lhes uma experiência que não é só a experiência de sala de aula, que é uma experiência social, uma experiência cultural, uma experiência rica, que será seguramente a experiência mais marcante que eles guardarão para a vida e que realizará o seu sonho de passarem à vida adulta de uma forma mais rica e com melhor esperança do futuro. E também de realizarmos o sonho do Presidente do Conselho Geral. E eu gostaria de deixar uma palavra de muito apoio e de muito sentido de responsabilidade ao Presidente do Conselho Geral aqui presente e através dele aos Presidentes dos Conselhos Gerais, pela responsabilidade que têm, eu ia dizer de guiarem o Reitor, a palavra é um bocadinho forte, mas se me perdoarem, não é incorreta, porque a responsabilidade da aprovação do plano estratégico é do Conselho Geral. E o Reitor tem de o propor e depois de o executar. Mas não pode fazê-lo sozinho. E, portanto, o desafio é que o Presidente do Conselho Geral, seguramente acompanhado por todos os membros internos e externos, seja capaz de construir uma UTAD mais capaz, uma UTAD com uma capacidade reforçada de fazer aquilo que é a sua missão, que é de responder à procura de educação por parte dos jovens e dos menos jovens, seja capaz de promover o desenvolvimento regional na sua região imediata, seja capaz de cooperar com as outras instituições de ensino superior de toda a região, num sentido amplo, no sentido de que cada jovem, de que cada estudante que a procura possa encontrar uma resposta, possa encontrar uma resposta à sua medida e possa ser sempre encaminhado para que encontre a resposta à sua ambição pessoal, para que ele seja, para que lhe seja dada uma oportunidade de ir tão longe quanto a sua ambição, competência e vontade de trabalhar lhe permitam. É um desafio grande que eu queria saudar, e queria saudar em particular no esforço que foi aqui dito está a ser feito de articulação com as outras universidades da Região Norte, com os institutos politécnicos da Região Norte, no sentido de termos instituições mais robustas, universidades mais robustas, institutos politécnicos mais robustos, para ser capazes de dar essa resposta melhor aos nossos jovens. Mas creio que o dia é de festa e a festa vai continuar, não é dia só de discursos. Eu queria deixar, finalmente, uma palavra de parabéns à UTAD pelos seus primeiros 40 anos. Um voto de muita coragem ao Reitor para enfrentar os desafios e ser capaz de enfrentar estes desafios sem uma palavra de lamúria pela falta de dinheiro, que eu sei que ele que tem. E ele sabe que eu que sei que ele que tem, e, portanto, podemos entender-nos sem linguagem verbal. E, novamente, um voto para que o Conselho Geral, e particularmente o seu Presidente, saiba acompanhar o Reitor neste grande esforço, neste grande desafio, que é o de sermos capazes de melhorar o nosso serviço de educação, sermos capazes de acolher mais jovens às nossas instituições, ser capazes de dar uma resposta individual, uma resposta própria à medida de cada jovem nas nossas instituições, e assim sermos capazes de construir uma solução mais forte, socialmente mais forte e economicamente mais desenvolvida. É este o meu voto, é este o meu desafio e a minha certeza. Muito obrigado.
Em nome do reitor da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, professor Dr. Fontainhas Fernandes, está encerrada a sessão solene comemorativa do 28º aniversário da UTAD. Convidam-se os presentes a dirigirem-se para a Biblioteca Central, onde será servido um porto de honra.